Olá! Mais uma vez aqui estamos com o nosso programa Os Gideões. Queremos começar uma série de estudos sobre o livro de Atos dos Apóstolos. Ali no comecinho da igreja, nós vamos aprender tanto. Vamos caminhar com Lucas, o médico amado. Vamos caminhar pelos primeiros momentos da história da igreja. Vamos ver como tudo começou, como tudo caminhou até chegar aos confins da terra. Bem, você deve deixar o seu coração bem aberto, preparado para ouvir a voz do Espírito Santo, pois Ele é o autor deste livro, Ele é o autor dos Atos dos Apóstolos, Ele é o autor e consumador da nossa fé em Cristo. Portanto, ouçam, o programa Os Gideões está começando. Muito bem, nós vemos que quando terminam os 39 livros do Antigo Testamento, antes de começar o Novo Testamento, nós temos uma página em branco. Aquela página que simboliza 400 anos de silêncio, quando não houve uma palavra profética, quando não houve, podemos dizer, um profeta no meio do povo de Deus, trazendo algo que deveria ser escrito, inspirado pelo Senhor para o seu povo. 400 anos é o período interbíblico. E então começam os evangelhos. E nós vamos ver ali que o primeiro evangelho que é colocado é exatamente Mateus. Mateus escreveu para os judeus. Mateus vai fazer esta ponte do Antigo Testamento com o Novo Testamento, trazendo a genealogia de Jesus, trazendo o descendente do rei Davi, como rei dos reis, senhor dos senhores. Mateus mostra Jesus como leão, como senhor, como rei. E Mateus é aquele que mais traz para nós textos das Escrituras do Antigo Testamento, mostrando e confirmando que Jesus é o Messias, que Jesus é o Cristo. Cristo é uma palavra grega, Messias, a palavra hebraica. Messias ou Christos significa ungido, ungido de Deus. De acordo com a profecia de Isaías 61, Jesus ungido de Deus. E toda aquela unção descrita por Isaías para abrir os olhos dos cegos, para fazer os coxos andarem, para pregar o evangelho do reino aos pobres, para libertar os cativos, tudo isto Jesus fez. Mateus conta isto para os judeus. Mateus traz esta ponte. Em seguida vemos o evangelho de Marcos, o evangelho de Lucas. Marcos escreve para os romanos, um evangelho bem cheio de ação, como assim eram os romanos. Os romanos não gostavam muito de conversa, não eram muito de filosofar, eles eram mais de agir, ação. O Império Romano foi um império de ferro, um império duro, um império de conquista, um império de ação. E o evangelho de Marcos começa com Jesus no seu ministério aos 30 anos. Marcos não fala nada do nascimento de Jesus, nem da sua infância. Ele já entra com o ministério de Jesus, porque ele está falando para uma nação que requer ação. Marcos apresenta Jesus como boi, ou seja, Jesus como servo. Naquelas quatro rostos dos querubins, um rosto de leão, um rosto de boi. O leão é Mateus, o boi é Marcos. Um rosto de homem é Lucas. Lucas é um grego, é um médico. É um escritor, o único escritor da Bíblia que era gentio, que não era hebreu, que não era israelita, que não era do povo de Israel. Lucas. Sabemos que alguns trechos das Escrituras também foram de pessoas que não faziam parte do povo de Israel, como o rei Lemuel no livro de Provérbios, como o capítulo 4 do livro de Daniel, que é o testemunho de Nabucodonosor redigido por ele mesmo. Então nós temos algumas partes das Escrituras
que foram registradas, foram ditadas, foram escritas por pessoas não de Israel. E Lucas escreve para os gregos. Se nós queremos encontrar as parábolas de Jesus, os ensinos, queremos ver Jesus como homem, o Senhor Jesus com seu coração cheio de compaixão, Jesus tendo aquele amor, tendo aquela identificação com os homens, ora cansado, ora Jesus fazendo coisas, dormindo, descansando, nós olhamos para Lucas. E então, o Evangelho de João, os três primeiros são sinóticos, têm mais ou menos as mesmas histórias relatadas. Vem João e escreve sete histórias, sete milagres. Mostra Jesus com sete vezes Jesus falando que ele e o Pai são um, usando os nomes de Deus, eu sou, para si mesmo. Jesus se revelando como Deus. João começa de uma maneira muito profunda o Evangelho. No princípio era o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus, todas as coisas foram feitas por intermédio dele e sem ele nada do que foi feito se fez. João mostra Jesus como Deus, como Filho de Deus, como Messias prometido, dizendo, eu sou o caminho, a verdade e a vida, eu sou a luz do mundo, eu sou a porta, eu sou o bom pastor, eu sou. Antes que Abraão existisse, eu sou. João nos leva às alturas do conhecimento de Deus. João revela a divindade do Senhor Jesus. E João vai ver o Senhor em toda a sua glória lá no Apocalipse. João vai ter a visão dos céus, vendo o Senhor. Mas, logo depois dos quatro evangelhos, fica uma pergunta, e agora? E agora que Jesus morreu na cruz, Jesus foi sepultado, Jesus ressuscitou e Jesus ascendeu aos céus, e assentou-se à direita da majestade do Pai. E agora, como ficaram os discípulos? O que vai acontecer com eles? Era uma pergunta para aqueles que estavam ali naquela geração. Era algo que precisava ser escrito, ser registrado para as gerações futuras. E nós vamos ver então o livro de Atos dos Apóstolos, que na verdade deveria se chamar Atos do Espírito Santo, porque tudo que os apóstolos fizeram foi movido pelo Espírito Santo de Deus. Então vamos ver um pouquinho sobre este livro. Primeiro, o autor. O autor de Atos dos Apóstolos foi Lucas, um médico amado. Em Colossenses 4:14, nós lemos o que Paulo escreveu a respeito de Lucas. E ele disse assim, saúda-vos Lucas, um médico amado, e também Demas. Ora, Paulo está chamando Lucas de um médico amado. Hoje, para nós, os médicos estão numa elevada posição. Ser médico hoje não é fácil. Se tem de estudar muito, muito, muito e muito para conseguir o seu diploma, a sua graduação na medicina. E depois do curso acadêmico, ainda vem mais 2 anos de residência para especialidade. Então, o médico hoje, ele passou toda a sua juventude em cima dos livros, decorando, aprendendo, guardando, raciocinando, amadurecendo, experimentando, tocando, fazendo, praticando. É uma profissão muito nobre, uma profissão muito linda, uma profissão muito bem reconhecida e bem remunerada. Mas, nesses tempos aqui bíblicos, a medicina ainda era um pouco rudimentar, bem empírica, e muitas coisas que os médicos faziam eram métodos que vinham por gerações. E nós vamos ver aqui entre os gregos.
muitos, muitos médicos eram escravos. Ou melhor, muitos escravos eram médicos. Então, não era um médico assim, aquele que ganhava bem, que tinha uma posição na cidade. Eles sim eram nobres no sentido do exercer a sua profissão. Mas muitos eram escravos. Não aquele escravo que você pensa que apanha, aquele escravo que era preso no pelourinho e ganhava chibatadas, mas prisioneiros de guerra, prisioneiros por causa das dívidas, e serviam aos seus senhores. Os médicos escravos, eles tinham bastante, podemos dizer assim, privilégios. Não como os outros escravos de trabalho braçal, mas tinham privilégios. Eles estudavam, estavam ali em cima dos pergaminhos estudando, eram letrados. Eles tinham capacidade, conheciam outras línguas, outros idiomas. Lucas fala muito bem o grego, ele é grego. Lucas fala muito bem o hebraico, o aramaico, ele está ali junto com os apóstolos. Não sabemos a sua história de conversão. Há muitas tradições, há muitas especulações a respeito de quando e como Lucas se converteu. Alguns chegam até a dizer que Lucas seria um daqueles dois discípulos no caminho de Emaús que Jesus apareceu para eles. Mas a Bíblia não nos diz isto com clareza. Lucas vai aparecer no livro de Atos, caminhando, seguindo, junto com o apóstolo Paulo nas suas equipes. Equipes missionárias, equipes de viagem, equipes que enfrentavam a morte, enfrentavam os perigos da estrada, enfrentavam os perigos nas cidades onde ministravam a palavra, equipes dispostas a dar a vida por Cristo. Lucas fez parte das equipes de Paulo. Então, aqui ele escrevendo a carta aos Colossenses, ele diz: saúda-vos Lucas, o médico amado. Paulo amava Lucas. Lucas amava Paulo, amava os cristãos. Lucas tinha esse coração cheio de amor e uma capacidade muito grande para escrever como historiador. Então, Lucas, ele traz detalhes de historiador, detalhes históricos muitíssimo importantes, localizando a história que ele vai contar, localizando as pesquisas que ele fez de campo, através de entrevistas com as pessoas. Ele traz aquilo bem dentro do contexto histórico, no tempo, quem era o governador, quem estava dirigindo a nação ou as nações naquela época. O contexto do livro de Lucas, ou pano de fundo, nós vamos ver que Lucas escreveu dois livros quando estava com Paulo em Roma. Quem sabe ele começou a escrever no navio. Quem sabe ele começou a escrever na viagem. Mas é certo que nesta prisão de Paulo, quando Paulo estava ali com Lucas, e Paulo disse: olha, todos me abandonaram, só Lucas está comigo. Lucas esteve com Paulo até o fim, apesar de não ter escrito sobre a morte de Paulo, apesar de não ter escrito sobre a destruição de Jerusalém. Então, Lucas está com Paulo em todo o tempo. Ele está ali. O propósito do livro. Para que o livro foi escrito? Atos foi escrito para contar a história da igreja. Contar como o Evangelho se expandiu por Jerusalém, Judeia, Samaria e chegou até os confins da terra. O propósito do livro. Olha, Deus hoje nos chama também, chama você para fazer parte da história da igreja. Fazer parte como um intercessor, fazer parte como um Gideão, fazer parte como um evangelista, fazer parte como um adorador, fazer parte na história, cumprindo um propósito tão lindo. Deus te chama e Ele te vocaciona e Ele te capacita.
Deus capacitou Lucas de uma inteligência, de uma capacidade como um verdadeiro historiador. Lucas queria passar no livro de Atos dos Apóstolos esse legado que a igreja estava deixando para as gerações seguintes, um legado de fé, uma firmeza na fé para as próximas gerações. Dizer para os irmãos que viriam que vale a pena ser um cristão, vale a pena dar a vida por Cristo, vale a pena enfrentar o que for por Jesus, o nosso Senhor. Era este o propósito. E Lucas escreveu os dois livros, talvez juntos, como um só, e que foram separados. O Evangelho segundo Lucas, contando toda a vida e a história de Jesus até a sua ressurreição, e depois Atos dos Apóstolos, ou a história da igreja a partir daí, a partir da ascensão do Senhor Jesus. Então vamos abrir este livro e vamos começar a estudar. Lucas, aliás, Atos, capítulo 1, do versículo 1 ao 5. Diz assim: escrevi o primeiro livro, ó Teófilo, relatando todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar, até o dia em que, depois de haver dado mandamentos por intermédio do Espírito Santo aos apóstolos que escolhera, foi elevado às alturas. Vamos parar aqui um pouquinho. Escrevi o primeiro livro, ó Teófilo. Quem é este Teófilo? Bem, este nome Teófilo, um nome grego, Theos significa Deus, Philos, amigo. Teófilo significa amigo de Deus, amigo das coisas de Deus. Teófilo tanto pode ser mesmo uma pessoa real, uma pessoa nobre que tenha encomendado a Lucas que escrevesse o Evangelho e escrevesse o livro de Atos. Ou Teófilo pode ser também um grupo de pessoas em todas as nações, em todas as gerações, que são os amigos de Deus, que são aqueles que amam as coisas de Deus, aqueles que estão interessados nas coisas de Deus, não só para conhecerem, mas também para observarem os ensinos. Então Lucas diz: escrevi o primeiro livro, ó Teófilo, relatando as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar, até o dia em que, depois de ter dado mandamento por intermédio do Espírito Santo. Que mandamento é este a que Lucas se refere? Lucas vai dizer este mandamento. O mandamento de que os discípulos deveriam viver o que Jesus ensinou, e o mandamento de Jesus era que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. E além deste amor, desta obediência, eles deveriam se preparar para a vinda de Jesus, se preparar para o retorno do Senhor, quando Ele viria para implantar o seu reino físico aqui na terra, o reino de Deus, o reino do Messias prometido. Então, Lucas diz: olha, eu contei o que Jesus fez, o que Ele ensinou, até o dia em que Ele haveria de dar mandamento pelo Espírito Santo. A quem? Aos apóstolos que escolhera. E ele foi elevado às alturas. Então, o primeiro livro, que é o Evangelho de Lucas, ele para ou ele termina quando Jesus está subindo aos céus, quando Jesus ressuscita e deixa para os discípulos suas últimas palavras. E ele disse: ide. Portanto, ide por todo o mundo, pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo. Quem, porém, não crer, já está condenado. Esta é a palavra do Senhor. Este foi o Evangelho e a transição e a vinda para a igreja da palavra e do mandamento do Senhor. Então, o primeiro livro é o Evangelho, agora o segundo livro. Ele vai continuar dizendo: a estes também, depois de ter padecido,
se apresentou vivo, com muitas provas incontestáveis, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando das coisas concernentes ao reino de Deus. Então, Lucas está dizendo aqui que ele contou tudo que Jesus fez. Ele contou a respeito dos apóstolos, a respeito dos discípulos do Senhor que estavam ali com ele, até o dia em que ele foi elevado às alturas. E quando foi elevado às alturas, a estes, aos discípulos, depois de ele ter se padecido ali na cruz, Jesus se apresentou vivo, com provas, muitas provas incontestáveis. As provas da ressurreição de Jesus, elas são incontestáveis. Não tem jeito de falar que Jesus não ressuscitou. Não tem provas, não tem como provar que Jesus não ressuscitou. Todas as provas mostram a sua ressurreição. Desde o fato de os principais dos sacerdotes exigirem de Pilatos que guardasse o túmulo até o terceiro dia, que colocassem ali soldados guardando o túmulo, e que o rei pudesse, e que Pilatos pudesse selar aquela rocha, pudesse selar com o selo de Roma, ou seja, tornando impossível para qualquer pessoa abrir aquele túmulo e pegar o corpo de Jesus. Os fariseus pensaram em tudo. Olha, nós não vamos deixar. E o que eles pensaram foi exatamente a maior prova de que Jesus ressuscitou. Porque os soldados, quando viram o anjo descer do céu e num terremoto rolar aquela pedra, e as mulheres chegam, lá está o túmulo vazio, e os lençóis que envolviam Jesus ali estão. O lenço que estava sobre o seu rosto está dobrado num lugar à parte. Aquele invólucro do corpo de Jesus estava como um casulo vazio. Um casulo vazio. O seu corpo saiu dali de dentro, sem necessidade de uma tesoura para cortar, sem necessidade de mãos humanas para ajudá-lo. Ali estava aquele casulo vazio, o lenço à parte, mostrando que ele não estava ali, o seu rosto não estava ali, o seu corpo não estava ali, que ele havia ressuscitado. Eram provas incontestáveis da ressurreição de Jesus. E não eram uma nem duas, mas muitas provas. Os soldados procuram os principais sacerdotes, nos diz Mateus, e eles recebem uma soma de dinheiro, eles dizem, não contem para ninguém, vocês vão dizer para todo mundo e dizer diante de Pilatos que vieram os discípulos de noite e roubaram o corpo. Mas eles estavam guardando, eles seriam justiçados. Seriam justiçados, deveriam pagar com a vida se deixassem alguém roubar o corpo de Jesus. Mas os sacerdotes e os principais dos judeus disseram, deixe conosco isso, a gente vai falar com o governador e vai ficar tudo bem, vocês não contem para ninguém que ele ressuscitou. Não contem para ninguém essa questão de anjos e do túmulo vazio. Provas incontestáveis. E Jesus aparece para os seus discípulos durante 40 dias. 40 dias, numa dimensão tão rápida. Jesus aparece e desaparece num lugar, no outro, e possivelmente nesses 40 dias, Jesus consolidou com todas as pessoas a quem ele curou, a quem ele disse, vai, a tua fé te salvou. A cada uma dessas, ele apareceu, ele consolidou a sua fé. Ele disse, eis que eu estou vivo para todo sempre. Eis que eu vivo. A morte não teve poder sobre mim, porque eu tornei a viver. Provas incontestáveis da sua ressurreição. E diz aqui, e comendo com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, a qual disse ele, de mim ouvistes,
porque João, na verdade, batizou com água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo, não muito depois desses dias. Esta era a promessa. Vocês serão batizados com o Espírito Santo. E Jesus vai determinar que eles fiquem em Jerusalém. E todo o âmago, o eixo central do livro de Atos dos Apóstolos está no cumprimento desta promessa, na descida do Espírito Santo e no entendimento dos apóstolos a respeito das coisas espirituais. Pois o Espírito Santo abre os nossos olhos e nos traz coragem, vida, força, mensagem, unção. Vamos orar? Feche seus olhos, curve a sua fronte e ore comigo dizendo assim: Senhor, eis-me aqui em tua presença. Eu te peço perdão para os meus pecados. Lava-me, Senhor, limpa-me, santifica-me e dá-me um novo coração, o teu coração. Um coração de amor e de bondade. Um coração para fazer a tua vontade e te obedecer. Eu me entrego a ti. Eu sou teu a partir de agora e para sempre, com tudo que sou e tudo que eu tenho. Usa-me e enche-me do teu Espírito. Pai, nós oramos pela vida de cada um que ora conosco. Cada lar, cada família, receba o toque do Senhor, o entendimento do teu Espírito Santo para cada vida. Pois se aqui estamos, é porque o Senhor nos criou, nos amou, nos salvou e nos dá a oportunidade tão linda de te servir com todo o coração. Abençoe cada pessoa que nos assiste com a tua paz, com batismo com o Espírito Santo. Batiza-os com teu fogo, dê-lhes dons espirituais, línguas, interpretação de línguas, profecia. Dê a cada um, Senhor, os teus dons e usa-nos até a vinda de Jesus. É no nome dele que nós oramos. Amém, amém e amém. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e, se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.